Ei, profissional de estética, seja muito bem-vinda a essa aula. Hoje nós vamos conversar sobre o sol. Ele não causa o melasma da sua paciente e eu vou te explicar por quê. Então, se você quer entender o porquê que o sol não é o causador do melasma, não é uma das raízes do melasma, fica comigo até o final. Meu nome é Marina Felge, sou esteticista, terapeuta integrativa e a minha missão é ensinar você, profissional de estética, a tratar o melasma pela raiz, sem uso de ácidos, sem efeito rebote e, assim, se tornar uma profissional referência. Como eu já falei para vocês, o tema desta aula de hoje, o assunto de hoje é sobre o sol. E todas as vezes que eu falo isso, eu sofro uma porrada de haters, de pessoas que ainda não compreendem, e hoje eu vim explicar isso tintim por tintim para você, profissional de estética. A primeira coisa que eu quero falar para você, eu quero iniciar com uma frase do Albert Einstein que diz assim: "O universo de cada um se resume no tamanho do seu saber." O universo de cada um se resume no tamanho do seu saber. Quando o Albert Einstein diz isso, ele diz que aquilo que o homem ignora não existe para ele. Por isso que o universo de cada um se resume no tamanho do seu saber. E a minha intenção hoje é que você coloque no seu radar uma informação de extrema importância para que você pesquise mais, para que daí sim você possa tirar a sua conclusão. Mas eu vou te mostrar como eu entendo e o porquê, ao longo desses anos todos, de 7 anos de estudo, estudando sobre o melasma, eu compreendi que o sol não é o vilão. Quando eu falo de sol, eu digo que ele é algo que está sobre nossas cabeças, e que todos nós, indiferente da altitude, da latitude em que se encontra, tem o sol sobre suas cabeças. Mulheres com melasmas estão em todas as partes, seja no sul, no norte, no nordeste, no centro-oeste, inclusive no mundo inteiro, sejam inclusive em países que são muito frio e que quase o sol não aparece. Aí eu te pergunto, se o sol fosse o causador do melasma, você não acha que todas as pessoas deveriam ter o melasma no mesmo lugar? Eu tenho certeza que você, profissional de estética, conhece um monte de pessoas aí perto de você que não usam protetor solar e que não tem melasma. Você nunca se perguntou por quê? Se fosse do sol, o fato da sua paciente não se expor ao sol, porque a maioria delas que tem melasma não se expõe ao sol e usa muito protetor solar, não deveria de ter. Então, como que se explica tudo isso? Quanto menos ela se expõe ao sol, mais protetor solar ela usa, mais melasma ela tem. E sobre isso, sobre essa nova forma de olhar o melasma, é que eu falo todos os dias aqui. Eu trago conteúdo sobre isso aqui no meu YouTube. Então, se você ainda não está inscrito no meu canal, se inscreve aí e já aproveita e compartilha essa live aqui, essa aula, com uma outra profissional de estética que também acha que o melasma é do sol, porque eu tenho certeza que vai ser disruptivo para que você abra a visão para uma nova visão do melasma. Então, vamos lá. O sol, ele é nossa fonte de vitamina D. E hoje eu posso provar para você que as pacientes que chegam até nós, elas têm carência de vitamina D. Eu posso te afirmar que a carência de vitamina D causa mais melasma do que o sol. Ai, Marina, mas quando minha paciente se expõe ao sol, o melasma dela escurece. Sim, realmente escurece e vai escurecer enquanto ela está inflamada. O que eu estou dizendo para você é que o sol não é o causador do melasma. Ele vai intensificar, ele vai evidenciar a mancha enquanto sua paciente está inflamada. E o que que causa melasma? Tudo aquilo que inflama a sua paciente, tudo aquilo que intoxica a sua paciente, todas as carências nutricionais, de vitaminas, de minerais que sua paciente tem. O melasma, ele é um fator interno, ele vem de dentro e não de fora, como se fosse o sol. Porque se fosse de fora, você aplicaria um peeling, a pele da sua paciente iria descamar, ela não iria mais se expor ao sol. E ficaria tudo bem. Mas o melasma, ele é de dentro. O melasma nada mais é do que um sintoma, a reação de que existe um desequilíbrio no corpo da sua paciente e que este desequilíbrio faz com que o melanócito produza mais melanina para trazer a informação de que existe algo em desequilíbrio. O melasma é um preditor de doenças, ele é apenas um sintoma de que algo não está equilibrado. E você, profissional de estética, precisa aprender como identificar as raízes do melasma da sua paciente, entendendo que todo sintoma que ela apresenta pode te nortear para as raízes do melasma dela. Então, o porquê que o sol não é causador? Porque simplesmente ele não pode alterar algo importante.
Vou dar um exemplo para você. O que nós aprendemos na faculdade? Que o sol causa melasma, que a genética causa melasma e que o hormônio causa melasma. O sol, ele não tem poder de desequilibrar algo dentro da sua paciente. Ele tem poder somente de agir de fora para dentro. Mas a carência do sol, que é por onde é produzida a vitamina D no nosso corpo, aí sim tem poder de desequilibrar o interno. Nós precisamos da vitamina D como para tudo que o nosso corpo precisa de vitamina D. Ela funciona aí com 3.500 genes do nosso corpo, é necessário ter a vitamina D. Ela tem 80 funções de reparo e de restauro. Então, uma paciente com carência de vitamina D, ela tem menos poder de reparo no, na pele, ela tem menos poder de cicatrização, ela tem mais crises de ansiedade. O intestino precisa de vitamina D para funcionar. Ah, sim, eu não estou falando para sua paciente se expor ao sol, porque ela nem conseguiria ficar na quantidade que precisa e no horário que precisa para absorção. Então, eu acho importante suplementar a vitamina D. Mas por que que eu estou trazendo esses dados aqui para você? Porque, com toda certeza, a carência do sol é muito mais prejudicial do que o próprio sol. Deus não errou na sua criação. E se ele colocou o sol sobre nossas cabeças é porque isso não é maléfico. Então, nós precisamos olhar muito mais a fundo o melasma, como um sintoma, como algo que vem para mostrar para sua paciente de que existe um desequilíbrio, de que existe algo ruim. O melasma hormonal, os hormônios em desequilíbrio mandam informação para o melanócito que vai produzir melanina. Assim, o melasma é um sintoma. Mas está vendo que é de dentro para fora? Assim como existe os hormônios que são raízes do melasma, existem outros causadores do melasma. Entre eles, eu coloco na minha classificação inflamações, intoxicações, emoções bagunçadas, carência de vitaminas e minerais, que seria o melasma por carência nutricional, toda e qualquer inflamação que o seu paciente possa ter. Isso sim são raízes de melasma e não o sol. Mas quando sua paciente está carente de vitaminas e minerais, ou quando sua paciente está com uma intolerância alimentar mesmo não conhecida, quando ela está com problema hormonal, quando ela tem alguma infecção, alguma inflamação, está cheia de intoxicação e ela se expõe ao sol, aí este sol vai evidenciar a mancha sim, porque sol é luz. Ele vai mostrar aquilo que está em desequilíbrio dentro do corpo dela. E dessa forma, nós podemos entender que o melasma vai evidenciar, mas ele não vai causar. Quando nós conseguimos equilibrar as nossas pacientes dessas disfunções, que nós conseguimos fazer todo o processo de desintoxicar, de desinflamar, de equilibrar, aí sim a nossa paciente pode se expor ao sol. Isso eu tô falando, ela vai de férias pra praia, ela vai pegar uma piscina, ela vai curtir ali um final de semana ou uma semana na praia, e esse sol não vai manchar a pele dela. Porque o motivo pelo qual estava produzindo melanina em excesso já foi controlado. Então ela pode sim, com a devida proteção solar, claro, quando nós falamos de protetor solar, nós precisamos entender que existem protetores solares que são maléficos para a saúde do nosso paciente, que piora ainda mais a condição do melasma, mas isso é um tema que eu irei falar numa próxima aula. Mas, a priori, eu preciso que você entenda: é necessário que ela se proteja, mas ela pode sim se expor ao sol após você fazer um tratamento dessa maneira, tratando, desinflamando, desintoxicando, equilibrando. Aí, depois desses três pilares, você pode entrar assim com o procedimento de remoção de depósito de melanina. Então, entenda: o sol, ele é luz, o sol é vida, o sol é fonte de vitamina D. O sol está aí, mas não para o nosso mal. E eu tenho certeza que na consulta avaliativa, quando você pergunta para sua paciente, você pergunta: você se expõe muito ao sol? Eu tenho certeza que todas elas vão te responder: não, eu não me exponho ao sol. E se por um acaso eu pego um pouquinho só de sol, eu passo muito protetor solar. Faça essa pergunta para suas pacientes quando elas aparecerem com melasma e tire você suas próprias conclusões. Mas o melasma é vida. Mude a sua forma de falar, porque essa forma culpando o sol já ficou para trás. Você é uma profissional da área da saúde, assim como eu, uma profissional da área da estética, e você sabe que se fosse o sol, todos os peelings que você já fez nas pacientes até hoje teria resolvido o problema. Como não resolveu, você sabe que o que eu estou falando para você faz sentido. O sol não causa melasma, ele vai evidenciar somente quando a paciente está no processo de inflamação. Após você equilibrar o corpo da sua paciente, o melasma não é vilão, ele não vai causar melasma.
Se esse conteúdo fez sentido para você, deixa o seu like aqui, curte, deixa o seu recadinho aqui embaixo para mim, para que eu possa trazer mais assuntos como esse, para que você venha aprender um pouquinho mais da estética integrativa, para que você venha conhecer um pouco mais sobre como se trata o melasma de dentro para fora. E lembrando que você precisa aprender a identificar as raízes do melasma para poder fazer um tratamento que realmente seja assertivo, entendendo a individualidade do seu paciente, porque tem raízes do melasma que estão presentes em uma paciente, tem raízes do melasma que estão presentes em outra, tem pacientes com 3, com 5, com 10 raízes, e você precisa entender qual delas você precisa tratar primeiro. Marina, como eu identifico as raízes do melasma? Através dos sintomas que sua paciente apresenta, e você vai identificar tudo isso, você vai comprovar tudo isso nos exames laboratoriais que você mesma vai solicitar e depois vai interpretar da forma correta, que é a forma onde você e eu, profissional de estética, podemos trabalhar. Quando você traz essas informações para sua paciente, você fala: olha, a raiz do seu melasma é essa e essa, e eu vejo aqui no seu exame laboratorial, com toda certeza vai fazer sentido na cabeça dela, porque ela também já está cansada de tratar com peelings, com clareadores, com ácidos e não dá resultado, porque o sol não é o causador do melasma. Porque o melasma da sua paciente vem de dentro e não de fora. É de dentro para fora que se faz o tratamento, porque é de dentro para fora que está vindo a disfunção estética. E toda disfunção estética está na primeira fase do adoecimento. Toda disfunção estética é de dentro para fora. A disfunção estética aparece para mostrar que existe um desequilíbrio no rosto da sua paciente, seja acne, seja melasma, seja celulite, seja queda capilar. E por isso você, profissional de estética, precisa aprender a buscar desta maneira. Bom, então, o que nós aprendemos hoje? Que o sol não causa melasma, mas infelizmente ele vai evidenciar quando sua paciente estiver em desequilíbrio. E qual é os principais motivos que causa melasma na sua paciente? Carências nutricionais, inflamações, intoxicações, intolerâncias alimentares, mesmo que desconhecidas, isso causa melasma na sua paciente. Agora, se ela estiver com tudo isso, ou pelo menos um desses, se ela se expor ao sol, mesmo que com protetor solar, vai evidenciar. Espero que tenha ficado muito claro aí para você. E não esqueça aí de se inscrever no meu canal para receber mais conteúdos como esse, para que possa te ajudar aí nas suas próximas consultas avaliativas. Tenho certeza que você, compreendendo isso que eu te falei, você jamais vai fazer uma consulta da mesma maneira. E eu espero você na próxima aula, onde nós vamos conversar como fazer uma consulta avaliativa que vende.